Ó, pessoal, tô começando o vídeo aqui já. A gente acabou de gravar aqui, ó. Aqui a parte dos rituais da rua da Macumba. A gente tá voltando aqui, é aqui embaixo já, ó. A abertura vai ser assim hoje, tenso mesmo. Olha só, a gente vai voltar aqui. Cara, que meio, cara. É aqui, né? É aqui, é aqui, é aqui, ó. É aqui, ó. Tem esse refúgio aqui, ó. É aqui sim, Jefinho, certeza. Desce aqui. Ai, cara, o carro deu uma descida. Não, aqui, ó. Desce aqui, ó. Aham, é essa aqui. Eu posso deixar o carro aqui, acho, né? Deixa, tá de boa, né? Isso, deixa aqui. Deixa eu levantar um pouco. E aí, quem tá? Vocês estão com o Spirit Box ainda aí? Tá aqui, ou não? tá na minha Meu Deus, mão. dá uma lanterna aí pra mim. Tá ali. Tá. Olha. Meu Deus. É do nada aqui, cara. Tá tudo escuro. Deixa eu só. Tranca. Pegaram todos os equipamentos? Tá, peguei aqui. O carro está comigo. Deixa eu ligar ele aqui já também. Deu pra ver se. Ó, tem um negócio. Já tem um vaso aqui, ó. Um vaso quebrado. É aqui embaixo. Isso aqui é bromélia? É aqui. Aqui, ó. É plantas, né? É bromélia, né? Isso aqui é ponto ornamental, não é? Ah, bicho. Do nada assim, ó. Ei, é o seguinte. Ih, o que é aquele pau queimado ali, ó? Aonde, onde? Isso aqui, ó. Tava queimado assim? Oh. Parece que deram uma limpada. Cara, e essa árvore em X aí, ó? Essas duas árvores cruzadas aí, cara. É verdade, deixa eu ver. Uma árvore queimada. Cara, eu nunca vi isso aí, cara. Tem uma roupa ali, ó. Tem uma roupa pendurada uma ali, roupa ó. Pendurada. Cara, uma árvore em X, é verdade. Uma árvore queimada aqui, cara. Não, e a outra aqui que nasceu em X ali, ó, Jota. Nossa, cara. Mano. Pô, tem cara, mais que estranho. Mais um negócio ali. Ah, é? Tem um bagulho pendurado ali, ó, Jefinho. Olha, eu tô vendo ali, é. Parece que uma cueca, cara. Ei, vamos descer ali, ver a árvore que tá escrito meu nome lá, vamos ver lá. E aí vamos fazer um Spirit Box aqui. É, tem que tomar cuidado com o patarismo, como choveu, né? Quer descer primeiro? Pode descer, Jota. Vai descendo. Cara, parece que o Jota tá falando verdade, eu tô escutando barulho de carro, cara. Ó, verdade. Aqui o cara começa a parecer ter até alucinação, bicho. Meu nome tá aí ainda, Jefinho? Não? Não, tá assim, bem apagadinho, mas tá. Vai lá, Jota, vamos descendo. É, tá bem apagado, mas tá aqui. Ih, mas então eles não estão mais fazendo oferenda aqui. Ih, cara, só coisa ruim, cara. Ó, essa cola ali, ó. Tá vendo aqui? Tá aqui, isso aí eu lembro que já tinha no outro vídeo. Tá pegando aí, Chamos? Sim, deixa eu pegar aí melhor. Ah, tem um negócio de lixo ali, ó. Tem bastante lixo. É. Ah, por isso que estão colocando essas placas, então. Tem roupa aqui, ó, também. O pessoal não respeita, né? Caraca. Tem uma garrafa aqui, ó. Aqui, cara. E olha aqui o meu nome escrito, olha só que incrível, cara. Uma bola de basquete ali, ó. Também. Ó, pessoal, eu não sei se vocês vão conseguir ver bem aí no vídeo, mas tem meu nome escrito aqui, ó. Ah, dá pra ver. Tira a tua lanterna, deixa só a minha, vamos ver. Isso, agora melhorou a imagem aqui. Meu nome escrito ali, ó. Meu Deus. Meu Deus. Que foi? Cara, isso aqui é uma descida, tá, pessoal? Uma descida bem brusca. Né? Ah, aí é oferenda. Cara, dei uma deslizada aqui agora. Cara, não tô me sentindo muito bem aqui não, bicho. Sério, cara? Aham, tô meio... Tu fica esperto, cara. Olha só, se tu desequilibrar aqui, tu vai lá pra baixo. Olha ali, pessoal. Meu, faca aranha, cara. Olha ali. Aonde, onde? Olha o perigo. Aonde? Nossa, velho. Meu Deus. Dá pra ver? Tira, deixa eu falar com isso, assim. Olha só o prato, isso aqui é prato de pra oferenda, né? Eu acho que, tipo, como se fosse uma refeição aí, né? Pois é, cara. Ó, vamos cuidar nas árvores, tá, cara? Ó, a aranha ali. É. A gente não tá pode mais ficar, né?
Caraca. Oi. Barulho aqui, cara. Eu acho que naquela hora, aquela época que nós descia aqui só, Jefinho. Descia pra lá, né? É, descia por ali. Porque aqui tá alto pra descer. Pois é. Vamos pular de lá. É, eu acho que. Cara, tá muito limpo isso aí, Jefinho. Acho que não tem nada aí, hein? Vamos pular de lá pra ver. Por cá? É, por aqui, eu lembro que descia por aqui, ó. Acho que é por aí mesmo. É, aqui, ó, tem uma escada aqui, ó. Tipo uma escada, né? Caraca. Mas tá tudo água ali, parece? Não, aqui dá melhor. É, tu desce lá, daí eu te passo a câmera. Meu, cara, eu tô ruim, cara. Não vão demorar muito aqui, não, cara. Pode descer lá, Jota. Ó, o K2 acendeu na mão do Jota aqui, cara. Olha aqui. Sim, tá dando uns picos de vez em quando. Ah, agora que eu botei. Ó, acendeu, acendendo. Cara, tá acendendo, Jota. Mas tá mais fraco do que lá na outra parte, né? Sim, não, lá tinha em todo local, né, cara? Sim. Todo local tava. Aqui tá próximo. Cara, tem um negócio pendurado na árvore ali, velho. Sério? Hoje tu quer ir lá com ele então, Jota? Vamos. Isso ali, cara. É, deixa lá que daí eu vou atrás. Ô, Jefinho, eu não tô bom, cara. Eu tô. Meu Deus. Poxa, mas sério, cara? Cara, eu vou fazer o seguinte, eu não vou nem descer, cara. Pega a câmera aí. Cuida pra descer aqui, tá, Chão? Eu vou ficar aqui, cara. Tu vai ficar aí? Olha lá, o que que lá na árvore lá? Cara, deixa eu ir lá perto, ó. Cuida que tá liso. Viu? Meu Deus, cara. Olha aqui, ó. Jota, filma aqui, ó. Vela derretida aqui, ó. Calma aí, chega perto aqui. Olha aqui, ó. Vela derretida aqui, ó. Nossa, velho. Tá vendo, ó? Ali, aqui, isso ó. É tudo oferenda, né? É. Ó, aqui tem mais, ó. Mas a oferenda é pro bem, né? Ó, aqui, ó. Vela colorida aí. Colorida? Tira a tua vela. Cara, que sinistro. Vamos lá dar uma olhada, ó. Olha, quase fui pro chão agora. Cara, parece ser uma cadeira, parece. Cara, mas não tem cadeira aqui. Ô, chama, isso é uma cadeira aqui. E tangerina ali, ó. Casca de tangerina. Bom, acho que são. Cara, cadê o chão, cara? Tem uma cadeira aqui, velho. É cadeira mesmo? É uma cadeira, cara. Encaixaram a cadeira aqui, ó. Estranho, na madeira, olha pro lado de cá. Nossa. Encaixaram a cadeira na madeira ali, ó. Amarraram, parece, né? Será que não tentaram fazer um balanço, parece? Não. Parece que foi um choro de criança. Sim, cara. Ali parece de baixo. Que é choro de criança, né? Ali de baixo, né, cara? Deus. Cadê o chão, cara? Ele. Oh, meu Deus. Que foi, cara? Que foi? Pô, ele tava ali, cara, no mundo. Ué, cadê ele, cara? Fala, Dê! Oi, Chamos! Caramba, cara. Ei. Aqui, segura. Segura aqui, cara. Vai lá. Que deu? Cadê? Oi, Chamos, cadê tu, cara? Oh, meu Deus, meu Deus. Fala, Dé! Olha aqui, cara! O que foi, Dé? Ô, Dé! Caramba, cara! Dé! Ô, Dé! Caraca, pega de tudo! Dé, o que foi, Dé? Caramba, cara! O que foi, Dé? Dé! Levanta, cara! Dé! Dé! Acorda, cara! Do cara, no nome dele, cara! O que deu aqui, velho? Dé, acorda, cara! Dé! Olha aqui, cara. Cara, mas como é que. Cara, olha só, nós estamos distante do carro, velho. O que nós vamos fazer? Dé. Cara, mas ele não tá desmaiado. Ele só. Olha só, cara, ele não tá. Dé. Tipo, tá em transe. Dé. Ô, Dé.
Ô, Dê! Ele tá tomando. Tá tomando? Ele tá respirando. Não, ele tá respirando. Tá, cara. Eu tô sentindo... Dê! Ô, Dê! Meu Deus, cara. Caramba, tô segurando aqui. Que a gente vai fazer agora, cara? Como é que... Vamos tentar levar ele. Mas como é que nós vamos levar ele aqui, cara? Nós estamos longe do carro. Dê, vamos, Dê! Acorda, p***! Dê! Caramba, cara. Ei, vamos ficar um tempo aqui, cara. Dê! O que tem aqui, velho? Pisei no negócio aqui. Dê! Dê! Olha aqui o braço dele, cara. Tá pra trás, tá pro lado. Dê! Parece que ele tá sofrendo uma paralisia, cara. Um negócio. Olha aqui. Vamos, Dê! Dê! Acorda, Dê! Ele tá acordando. Tá acordando, tô segurando. Dê! O que aconteceu, cara? Dê! O que aconteceu, velho? Voltou. Como não tá vindo? Não, tá vendo nós aqui? Tô na lanterna aqui. Dê, pega a lanterna, Dê. Ih, consegue levantar, cara? Onde que eu tô, cara? Dê, tu, cara, tu caiu no lado do teu nome aí, velho, na árvore. Aqui não, onde? No local da oferenda aqui, cara. O que tu vai fazer aqui, cara? O que tu vai fazer sozinho nessa árvore aqui, velho? Ô, Dê. Dê. Calma, cara. Levanta, cara. Que dor de cabeça, cara. Levanta, Dê. Eu não tô vendo nada aqui, cara. Onde que eu tô, cara? Deixa eu se recuperar. A gente tá aqui no local da oferenda. Aqui, a gente tá aqui na rua da Macumba, tava velho. Eu tava aqui, gravando, cara. Capaz que tu não lembra? Tu não lembra de nada? Cara. Tá vindo carro, cara, ó. Tá vindo carro. Dor de cabeça. Levanta, cara. Jota, ajuda ele. Não consigo, cara. Ajuda ele. Daqui a lanterna. Tô vendo alguma coisa no mato. Daqui a lanterna, Jota. Jota, me dá a lanterna. Cara, onde que é isso? Aqui, ó. Tem outra lanterna aqui. Cara, a gente tá aqui na rua. Sim, porra. Claro, porra. Eita, voltando. Cara, árvore com o meu nome, velho. Então, velho, levanta, cara, ajuda ele aí. Ajuda ele, cara. Guarda a lanterna, ajuda ele. Levanta, cara. Ajuda ele. Vai. Travou as pernas, Dê. Dê, o que que deu? Cara, eu não vou aguentar. Eu tô caindo de volta. Segura, cara. Caramba. Olha aí, ó. Cara, tu vai se machucar, cara. Dê. Eu não consigo levantar, cara. Travou as pernas dele, cara. Espera. O que tá acontecendo comigo, meu Deus? Vamos, Dê. Dê, levanta, Dê. Ajuda, Jota, ajuda. Dê, faz um pouquinho de força, Deixa a perna dele voltar. Faz um pouquinho de força. Vai, faz um pouquinho de força. Eu acho que tu deitou em cima da tua perna, cara. Aí tu perdeu a força. Tá conseguindo? Dê. Eu não tô vendo nada, cara. Cara, dá um pouco de ar, deixa eu respirar um pouco. Cara, o que aconteceu, velho? Eu não sei o que eu tô fazendo aqui, velho. Tu não lembra que tava gravando? Não tô. Tu tava aqui, ó. Que a gente tava gravando? Eu tava em casa, velho. Ah, tu tá de sacanagem? Não, velho. Meu Deus. Não, não, tu tá de sacanagem, velho. Nós estamos aqui, não. Cara, a gente já gravou um vídeo. Eu falei que ia dar ruim, cara, por causa daquele do outro. A gente já gravou um vídeo. Sim, pô, cara. Tu tá zoando que tu não lembra? Eu acho que veio alguma coisa com ele, cara, de lá, cara. Meu Deus, Jota, cara. Tu matou, cara. Tu matou sim, tudo. Tu matou a charada. A gente não encerrou lá a parada, sim, cara. É isso mesmo. O que vocês estão falando, velho? A gente fez. Cara, vamos pro carro. Vamos pro carro que a gente explica. Peraí, deixa eu tomar um pouco de depois. Eu não tô enxergando nada, me dá uma. Pega uma lanterna. Tá aqui no meu bolso, Vai conseguir ir, cara. Eu não sei onde que nós estamos. Tá na árvore, velho. Sim, pô, a gente tá aqui. Uma árvore aí, ó. Perena, cara. Não lembra que a gente saiu, a gente veio gravar, cara? Cara, tu quer ver. Ó. Tô segurando, cara, quase que eu tô caindo pro teu tonto, velho. Calma, cara. Dor de cabeça, segura. Cara. Meu Deus. Nossa, que dor de cabeça, velho. E aí, cara? Cara, como é que bicho, o que que deu? Cara, a gente veio gravar, normal, é dia de gravação hoje. A gente tava aqui agora, a gente tava lá, ó, filmando lá embaixo, não, cara. Cara, vamos. Ei, vamos. Cara, tu tá legal já, né? Não, mas apoia no Jota. Tem água pra mim? Tem no carro. Vamos lá, apoia no Jota ali. Cara, eu tenho que levar o carro, velho. Por que tu veio dirigindo no carro? Tu veio dirigindo, cara. Opa.
Cadê? Cadê a chave? Tá com quem a chave? Tá com ele ou tá contigo, Jota? Tá com ele. Pega ali. Bota ele no banco de trás. Tá com a chave, dá uma olhada nos bolsos. Bota ele no banco de trás. Não sei, cara. Não tá nos bolsos? Atrás ali, ó. Na calça. Na calça? Dá uma olhada aí, cara. Tá com a chave do que trouxe. Vê, acha a chave. Tá ali, ó. Tá no bolso, ó. Pega no bolso, teu bolso direito aí. No bolso direito. Na calça. Ali, ó. Aí, ó. Isso. Peguei. Aí, ó. Aqui, ó, isso, bota ele no carro, tem que destravar o carro, destrava o carro. Tem água ali, ó. Joga essa bolsa pra lá, Jota. Entra no carro, hein. Cuida a cabeça. Cuide. Nossa. Vai, Jota, leva o carro, Dé. Olha, deitou, cara. Dé. Cara, vamos. O bicho, ele deitou, cara. Ô, Dé. Dé. O que foi, cara? Vai. Cara, o que que deu, cara? Nossa, meu bicho, tá... Cara, isso daí, ó, a gente não encerrou, cara. A gente não encerrou a macumba, o vídeo da outra. Pois é, cara. O outro vídeo lá, cara. A gente não pediu pra encerrar o Spirit Box, cara. Foi isso que aconteceu. Caramba, cara. Nossa. Tenho certeza que foi isso. Foi sim, certeza, cara. Veio alguma coisa pra casa. Alguma coisa veio atrás dele, Jota. Alguma coisa veio atrás dele, cara. Tamo indo. Calma. Nossa. Calma que tamo indo. Estamos chegando já. Isso. Já estamos chegando já, cara. Vamos. Meu Deus, que droga, cara. Porra, ele falou que ele tava passando mal. Mas eu não dei bola, cara. Ei, foi aquelas coisas ruins. Foi, claro, a gente não encerrou o vídeo direito, cara. A gente não encerrou o Spirit Box da maneira correta. Pô, desliga a câmera já. Foi isso, cara. Desliga a câmera. Deixa eu desligar aqui, tá? Então.